Chegou o Natal de Ouro do Prêmio do Rei. São 10 mil por dia, para você comprar o que quiser. É ouro! E ainda o maior prêmio de Santa Catarina. 200 mil. É a série especial de Natal. Só 10 reais. Prêmio do Rei. Um Natal de Ouro para você.